Fala galera, beleza? Eu sou o Roger, vamos para mais uma corrida aqui na Fórmula 1. Hoje vamos no GP do Brasil e vamos usar o piloto Lewis Hamilton da Mercedes. Espero que vocês curtam, já deixe seu like aí, comente, compartilhe com seus amigos e não deixe de se inscrever no canal se você não estiver inscrito. Beleza galera?
no doubt about the driver of the day today. It's Lewis Hamilton, whose Mercedes was just too strong for the opposition. It's another win for the British driver.